E conseguimos contato com o Comé, com o Zé Comé agora. Às vezes eu escrevo amizade com S assim. Eu sei que é com Z, mas às vezes eu escrevo com S para o que o pessoal veja. Ah, velho, está em cima. Em cima do quadrado da caixa de texto. Viu, Zé Comé, é fácil. E estou gravando agora. É, pessoal, eu iria fazer um vídeo randômico, mas sim, desse apareceu. É, vou até chamar ele para Guilden Vitic. Quer guilda? Bem, oferecer guilda é uma coisa bem padrãozinha minha, porque eu tenho que oferecer guilda para as pessoas sem. Elas saem se quiserem. Aliás, eu tenho que oferecer para ele também. Tem que ser. Cadê o Whisper? Tem Discord? Agora ele pode me adicionar. Curti o player. É novo, um novato legal. Aliás, ele está fazendo exatamente o que uma pessoa deveria fazer. Pegar os sets iniciais antes de tudo. É, mas é interessante isso. Nos vemos no próximo vídeo. Tururu.